Brasil longe. Esse lugar aqui é a área onde se avista mais descavoador no Brasil. Pense no cabra. Francis Wellingson. Francis Leite. Nome cearense mesmo. Uma esposa graciosa. Tem pelo menos bife do olhão. Nome disso é Hugo. Agora pense numa aventura estrambólica. Shakira pode ser a nossa Hollywood. Agora pense no desafio do cabra que enfrenta sozinho a televisão sem arregar com nada. Eu tenho um pressentimento que essas TV monstrengas vão já chegar aqui também. Tô abrindo um cinema aqui na cidade. Tá abrindo cinema, né? Tem filme de porrada. Quando acaba o filme, fica o cheiro de peia, de cão queimado, de couro queimado no meio do mundo. Isso aí só vai dar pra ti, Bruce Lee. Chapéu PSB. Dos mesmos produtores de outros filmes invocados. Vem aí uma aventura cinematográfica completamente internacional. É, meu pai, quantos idiomas tu fala? Assim, eu falo quantos idiomas for preciso pro filme. Olha o francês, com uma baitolagem é medonha em francês. Polici. Eita, cachaça boa da mulher. Só tenho duas coisas pra dizer. Ei, meu pai, vocês estão quebrados. Agora lascou, foi tudo. Acender as luzes. Vai fazer uma diferença medonha mesmo? Segue um ignorante. Isso é uma invasão. Alienígena, pai. Assistência. Nós saía no palco com medo de cangaperna e resolvia. Vamos fazer dessa. Doutor, o problema dela é no zóio. Eu vou já chegar lá. Tem nervo? Quando a senhora chegar no zóio dela, dê bem devagarzinho com esse martelo. A vida inteira no segundo. Felicidade. Então, mulher, explica útil. Explica demais, mulher. Muito explica útil. Mari. Cine Hollywood. Rapaz, parece que acabou. Apareceu uns letreiros aí. Em breve. Eu venho pra esse filme. Se não fosse esse filme, eu não via pra esse filme, não. Eu venho pra esse filme.